pessoal, tudo bem? Sejam todos mais uma vez muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. E não, eu não estou aqui para falar que os amplificadores estão disponíveis, porque ainda não estão, estão em fase de montagem, tá? Então, para aquelas pessoas que ficam perguntando, cadê o link? Cadê o link? Presta atenção no vídeo, tá bom? Eu acho que muitos de vocês conhecem esse amplificador que está aparecendo aí na imagem, é um amplificador pop, tá? Um amplificador que utiliza uma arquitetura classe AB. Ele é para 100 watts RMS de potência, tá? 100 watts reais. E esse amplificador, inclusive, ele já apareceu aqui no canal diversas vezes, onde eu até mesmo utilizei algumas unidades desse amplificador para substituir saídas de som que utilizam integrados que não são mais fabricados, né? Ou, em sua maioria das vezes, são de baixa potência, acabam danificando muito rápido. Então essas plaquinhas aqui, elas acabaram sendo figurantes de alguns vídeos que eu apresentei aqui no canal. É um amplificador com uma arquitetura classe AB, não é novidade para ninguém, entendeu? Eu até inclusive costumo dizer que amplificador é que nem uma receita de bolo, né? Cada pessoa faz do seu jeito, cada pessoa modifica os ingredientes da receita para obter resultados diferentes. Cada vez que você polariza um transistor de uma forma diferente, com certeza o resultado do amplificador vai ser diferente. Ele vai, isso geralmente altera as características elétricas do amplificador, fazendo com que a qualidade sonora seja diferente. Talvez tenha um pouco mais grave, um pouco mais de agudos, um pouco mais de médios, entendeu? Então, esses amplificadores, circuito eletrônico sempre tem campo para você alterar, para você substituir alguma coisa, para você melhorar, né? E como não deveria ser diferente, o nosso queridinho amplificador classe AB, o Pop, ele também com certeza tinha campo para melhora, né? E ao longo desses meses, de todo esse tempo que eu trabalho com esse amplificador cuja receita foi produzida por mim, não foi eu que projetei essa arquitetura, né? Ela já é existente, ela já é inclusive bastante antiga. O André Quintal, inclusive, ele gravou um vídeo em que eu achei muito interessante a colocação que ele fez a respeito disso, né? Não é, amplificadores classe AB não é novidade para ninguém. O que muda de um amplificador para outro, obviamente, é a forma como você vai polarizar alguns circuitos, alguns componentes, os componentes que você usa, circuitos complementares que você acrescenta para deixar com que o amplificador tenha qualidades ou características diferentes um do outro. E como não deveria ser diferente, o amplificador Pop, ele sofreu algumas alterações, entendeu? E eu mandei produzir uma placa na JLC-PCB, um outro modelo, usando a mesma arquitetura, logicamente, só que eu fiz algumas alterações, implementei mais alguns componentes para fazer uma filtragem ainda melhor, e ele acabou tendo um resultado ainda melhor. Quer dizer, esse amplificador, ele tinha uma distorção harmônica de 0,2%, né, em média. Eu falo em média por quê? Porque muitas vezes algumas unidades pode ser que tenha esse THD um pouco mais alto ou um pouco mais baixo, porque nenhum componente é igual um ao outro, entendeu? Sempre tem essa diferença. Todo semicondutor apresenta uma diferença, uma característica, né? Assim como nós, pessoas, temos personalidades diferentes, os transistores, semicondutores, resistores, capacitores também nunca são exatamente iguais uns aos outros. Então é por isso que cada unidade de amplificador pode ter uma diferença de THD de um para outro, tanto para mais quanto para menos, entendeu? E lógico, a gente sempre trabalha a fim de melhorar um circuito. Então, eu fiz uma alteração nessa placa, nesse amplificador classe AB, o Pop, e eu mandei o arquivo Gerber na JLC-PCB. E, na verdade, essas placas chegaram para mim e eu gostaria de compartilhar com vocês como é que ficou. Vocês estão vendo que aqui eu tenho um pacote com algumas unidades do amplificador Pop, e aqui eu tenho um outro pacote, entendeu? De um outro produto que nós vamos falar daqui a pouco. Eu vou deixar ele do lado aqui, colocar ele para cá. E esse daqui eu vou tirar também, colocar ele aqui, tá? Vocês podem estar se pensando, poxa, como é que será que é que o Valdemar andou aprontando? O que será que ele fez? Vocês vão saber já já. E como não seria diferente, eu já acabei abrindo porque eu sou desesperado, eu abro mesmo. Eu fiquei desesperado para saber como é que tinha ficado esse amplificador, essa plaquinha. E eu acabei abrindo o pacote. Então, olha aqui, nós temos aqui muitas placas, entendeu? São no mínimo 50 placas que eu pedi para produzir,
porque obviamente depois que essas placas acabarem, essas aqui vão começar a ser produzidas também. E vocês querem saber como é que ela ficou, vocês querem ver a cara dela, né? Dá uma olhadinha nas imagens aí. Então tá aí, pessoal, vocês viram aí que a placa ficou maravilhosamente muito bem produzida pela JLCPCB. E se você também quer produzir o seu circuito que está aí no papel, que está no seu computador, é muito simples, apenas você tem que fazer o que? Gerar os arquivos Gerber depois que você produziu a sua placa, utilizando qualquer software de sua preferência. Entra lá no site, clica lá em Quote Now, aí você clicando lá você vai adicionar os seus arquivos Gerber. Lá você vai ter condições então de verificar, depois que seu arquivo for carregado, as cores que você vai escolher, entendeu? Só lembrando que lá no site nós temos uma promoção de 5 placas de circuito impresso por 2 dólares, entendeu? 5 placas por 2 dólares. E isso qualquer cor, tá? Placas de qualquer cor, você pode escolher a cor que você quiser. Tem várias cores lá no site, você pode determinar a cor que, de sua preferência. Escolhe lá o frete mais barato. Eu geralmente recomendo que quando alguém for fazer lá as placas no site, escolha um frete mais barato. Se você escolher o frete mais caro, utilizando FedEx ou DHL, por exemplo, além de você pagar mais caro, lógico, muito mais caro pelo frete, e também vai chegar rápido, com certeza, é coisa de uma semana, porém, chegando aqui, você vai ser taxado mais uma vez, entendeu? Você vai ter que pagar uma taxa. Então, acaba, às vezes, não compensando. Para você produzir poucas placas em pouca quantidade, não compensa. Então, compensa mais você fazer o envio utilizando esse método que está aparecendo aqui embaixo. E vocês podem estar se perguntando, mas daí? É só isso daí, então, que você mandou produzir? Não, não foi só isso, não. Tem outro projeto também no qual estou trabalhando, entendeu? E eu quero mostrar aqui para vocês. Eu já devo ter tirado uma placa daqui. Eu não sei onde que eu coloquei, mas eu não vou procurar. Vou utilizar as placas que estão aqui mesmo, tá? É essa placa aqui, ó. Eu vou mostrar aqui para vocês. Essa placa aqui, na verdade, ela é uma placa excitadora de áudio, entendeu? Ela é uma placa que vai trabalhar com tensões muito maiores e ela vai excitar um banco, um tanque de saída de transistores, né? É, de até mais ou menos uns 10 pares, né? Para você poder, com isso então, atingir potências muito elevadas. E essa placa também ela vai trabalhar com uma tensão um pouco alta. Ela vai ter que trabalhar numa tensão de até mais ou menos 80, 90 volts simétricos. Então, dá mais ou menos para vocês terem uma noção de como que vai ser também esse projeto, tá? É um amplificador que promete também uma baixa distorção, entendeu? E, com certeza, muita qualidade sonora. Ele vai operar com um duplo diferencial de entrada. Eu, é claro que como se trata de um protótipo, eu vou fazer alguns testes aqui para ver se há necessidade de fazer algum tipo de ajuste, porque sempre tem, né? E como se trata de um projeto novo, então eu acabei
pedindo apenas 5 placas, das quais eu não vou comercializar, porque vai ser apenas para testes. Então vou testar, verificar aqui o funcionamento, verificando que está tudo ok, aí sim, aí eu vou mandar produzir e vou comercializar essas placas. Só lembrando que elas vão ter ajustes de offset e ajustes de bias também, entendeu? E o mais legal dessa placa aqui é que ela vai ser, com ela vai ser possível você montar elas em cima de um dissipador. Deixa eu pegar o dissipador aqui e vou mostrar para vocês verem. Acho que alguns de vocês já conhecem esse dissipador, né? Esses amplificadores que estão aqui em cima também, a maioria já conhece. Aqui, ó. Essa placa ela foi feita justamente para você usar com esse dissipador, entendeu? Esse tipo de dissipador aqui, ó. Então ela vai ficar mais ou menos aqui, nessa parte, entendeu? Deixa eu tirar o zoom. Fica mais fácil. Ela vai ficar aqui, nessa parte. Você vai colocar aqui então os seus transistores de saída, né? Vou ver se consigo desenvolver uma outra plaquinha para pôr aqui no meio. E com essa plaquinha aqui então você vai fazer a interligação dela com as outras, entendeu? Só lembrando que o transistor de bias ele vai ficar conectado aqui, ó, entendeu? No mesmo dissipador. Ele tá aqui desse lado, né? Ele vai ser soldado pro lado de baixo. E ele vai ser soldado aqui dessa forma aqui, ó, por baixo. Vai ficar aqui, entendeu? Vocês não estão vendo, né? Aqui, ó. Vocês podem ver que a questão aqui do furo, a furação, olha aqui, ó, bate certinho com o que eu pretendi aqui, ó, tá vendo? Vai dar certinho para fazer esse projeto. Então vocês aguardem também o desenrolar desse projetinho aqui, ele vai passar aqui para alguns testes, se precisar ser feito algumas alterações, tudo, né? Aí eu vou fazer, mandar produzir novamente e daí sim passar a oferecer para aquelas pessoas que são um pouco mais exigentes no que diz respeito à potência. Potência e qualidade, né? Então é isso daí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que também que vocês tenham gostado da novidade a respeito do Pop, o novo amplificador Pop. Vou mostrar aqui para vocês. Isso aqui é a versão mais antiga e esse daqui é a versão mais nova. Vocês viram aí que ela não mudou muita coisa, mas foi acrescentado alguns componentes, alguns filtros aqui. Modifiquei alguma coisa no layout. Esse amplificador aqui, da mesma forma que o EX250, ele permite, se você for utilizar um dissipador aqui de pé e colocar a placa nessa posição, que você solde também os pré-excitadores junto com os transistores de saída e o multiplicador de VBE, entendeu? Fica tudo no dissipador. Aí você pode usar ele tranquilamente, porque quando eles estão todos acoplados termicamente, o amplificador ele responde de uma forma muito mais bacana. Beleza, pessoal? Então é isso daí, desde já eu peço para que você deixe o seu like, ajude o canal com o seu like, compartilhe o vídeo, se você não é inscrito, se inscreva. O site para JLC PCB eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, se você quiser, dá uma conferida lá, não esquece que está com uma promoção muito bacana, 5 placas de circuito impresso a 2 dólares, entendeu? Você não vai querer perder essa oportunidade de adquirir as 5 placas para você poder então fazer os seus projetos. Dependendo do seu projeto, você pode até mesmo poder comercializá-los, entendeu? Então é isso daí, um grande abraço, muito obrigado por ter assistido e até a próxima, valeu!